suado perto dele, mano. Ele é pra caralho. Olha lá, morreu agora. Aí, palhaço. Trip mine functional. Aí, palhaço. Activate the fuel stick. Watch your step. Working on the fuel station. Override starting. Mine planted. Here we go. Matou os dois ainda. Caralho, aqui no meio do mato, aqui é meio bravo achar alguém, mano. Tô numa guerrilha aqui, velho. Ih, agora tem que sabotar o negócio, vamos lá. Dentro, né? Dentro desses lugares é uma putaria do caralho. Rapaz, pegou um bomber, velho. Ele não tem nem apoio de caça, pegou um bomber. Estourei ele. Thank you.
Ah, bom, viu? Ah, o cara já tá com as cartas tudo roxa, já até. Já tá upado. Nossa, que da hora, velho! Aonde? Nossa, tava lotado aqui. Ah, tem que ser outro Darth Maul ali agora. Meu Deus, eu só tô morrendo pra bicho especial. Get away! Olha o cara que tá, velho. Não, de novo não, sai. Aren't you? Perhaps I've misjudged the situation. Don't mind me.